sair daqui. Ô caralho, tá vendo dentro do carro não, porra? Tá, no estação, tá na vaga da ambulância, né, filho? Eu buzinei pra você Porra, duas passa vezes. pela calçada, seu arrombado. Porra, seu comédia do caralho. Como é que tu vai sumir com o meu carro do nada, porra? Só pegar na garagem. Tem que dar um tiro na cabeça desse cara, mano. Papo reto. Seu arrombado do caralho. Tu pergunta, porra. Não sai tirando não, caralho. Porra. Papo reto. Tu acha Tem que que dar um. tu acha que tu some com o carro dos outros assim? Porra, seu animal. Quer Se que eu dou um for tiro lá, na tu cara se dele? fode. Dá um tiro na